muita chuva aqui em Recife, Pernambuco. Olha só. Bom dia, com muita chuva. Vou levar minha amiguinha na escola. Lá tem chuva. Bênção do Senhor. Olha isso, que é chuva, gente. Mas nem veio pra fora pra mijar. E olha isso, o tempo como tá hoje. Olha eles, cabinha, ó. Glória a Deus. Bom dia, bom dia, bom dia. Muita chuva aqui em Recife e Pernambuco. Deus abençoe a todos. E é isso, chuva é bênção. Glória a Deus.